pessoal, estamos aqui no Gama, gravando a partida entre Will e Cláudio. De novo. Gama Oeste. É o jogo de bolinho, R$20, a partida de bolinho. Ah, vai negando pra vocês que trocaram. Está na hora. Estamos aqui direto, Balacobaco. Wilke, Cláudio Wilke. É o jogo de bolinho. R$20. Aí, o Cláudio levou uma, hein?